do avivamento, no momento em que o Senhor se apresentou. Não haverá choro nem dor para aqueles que vencer e for igual o amor. Não haverá temor, não haverá temor. E eu sei que Cristo é o Cordeiro perfeito que ressuscitou. Estava vazia, pois o amor ressuscitou, pois o amor